Olá, meus amores, tudo bem? Bem-vindos a outro vídeo aqui no canal. E esse vídeo vai ser um pouco diferente. Pra quem não sabe, eu tô em Pequim, na China. E eu fui no mercado e comprei umas coisas esquisitas, assim, que eu não sei o que é. E eu vou experimentar aqui com vocês. Então, eu vou tentar fazer esse vídeo mais curto possível, porque eu não comprei tanta coisa. Só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 coisas diferentes. E eu quero tentar explicar pra vocês como que é o gosto, porque eu não faço ideia do que essas coisas são. Quer dizer, eu faço ideia, sim. Então, vamos lá, que eu vou falar pra vocês como que é o gosto de cada coisa. Bom, primeira coisa que eu comprei foi essa manga seca. Mas, gente, eu vou falar pra vocês que eu já comi, como vocês podem ver, né? Porque eu sou assim mesmo, esfomeada. E é muito, muito, muito bom, juro. É, tipo, perfeito. Juro, é maravilhoso. É tipo assim, não é tão seca, porque no meio é um pouquinho molhado, sabe? E só tem manga como ingrediente, ou seja, realmente só manga seca. E juro, é melhor do que acho que eu já comi nos Estados Unidos. É muito bom. Tanto que eu já comi quase metade. Então, o que eu vou experimentar agora é esse saco, que eu não faço ideia o que é. A mulher que tá me olhando. Não faço ideia do que é, gente. Então vamos ver. Ah, é amendoim. Muito bom. Gente, é amendoim. Mas é um amendoim diferente. Olha só. Não é salgado. É um amendoim. Ah, sem graça. Aprovado. Agora esse aqui que eu comprei. Isso aqui é passion fruit, maracujá. Mas eu não sei como que é o maracujá aqui dentro. Olha o pacote. Eu acho que é tipo uma bala de maracujá, sabe? Tem vários assim. Tá vendo? É tipo uma geleia. Tem sim gosto de maracujá. Nossa, agora ficou um pouco azedo. Quando você morde primeiro, é doce. E aí depois fica azedo. Esquisito. Mas eu gostei. Tô gostando de tudo, gente. Muito bom. Agora esse é de maçã verde.
Olha que legal isso aqui. E também é bala. Assim, ó. Gente, que isso? Isso não é massa verde. Tem um caroço no meio. O que que é isso? Não é ruim, não. Mas também não é algo que eu quero mais, sabe? Tem gosto de apricô. Apricô? Acho que é apricô. Uhum. Apricô. Não é ruim, mas também não é bom. Isso aqui é maravilhoso, gente. E agora, que é a parte mais ansiosa. Olha isso. Isso. Peraí que eu vou colocar no prato pra gente poder experimentar juntos. Peraí que eu tenho que pegar um garfo. Falei que eu ia pegar um garfo, peguei um palito, que eu não achei garfo, mas vamos lá. O primeiro, gente, todas essas sobremesas são típicas de beijinho, que a mulher me falou. Então, essa primeira, olha. Tá vendo? É tipo um bolinho, parece um quindim. Isso aqui tem gosto de massa. Tem gosto de massa de bolo, sabe? Quando, onde está cozido. Não gostei. Nem um pouco. Tem gosto de massa de bolo sem estar cozido. Agora esse. Deixa eu ver isso. Tem um gergelim em cima e parece que tem um chocolate no meio. Olha. Tá vendo? É, tem um gergelim em cima. E uma massa que parece de arroz doce, sabe? Vocês já comeram? Restaurante asiático. Tem gosto de gergelim. Agora, o que é isso no meio? Parece um chocolate. Não é chocolate. Isso tem gosto de arroz com gergelim em cima. Gergelim torrado. Não gostei. Sem graça. Não é nem um pouco doce. Esse aqui vai ser a mesma coisa por dentro. Só que em volta é coco. Olha. Peraí. Tá vendo? Tem gosto de arroz com coco. Um leite condensado aqui em cima. Vira um cuscuz. Tô brincando. Agora esse eu não sei o que é aqui.
Não gostei. Mas esse é o bem que eu quero continuar comendo. Sério, isso aqui é bom. Come taste with me. Pode ir lá. Chiba. Pode ir lá, Jé. What's your... Eu não gosto. Ela também não gosta, vai. Então, gente. Isso é Wan Dou Huang. Yeah，真的吗？Yeah，这个都是绿大锅。哦，都是绿大锅。对。哦，豌豆黄。豌豆黄。嗯，那个是米糕，米糕，米糕啊，都是米糕。米糕，就是不同的米。这是什么？这是一个是江米。 这是里面是红豆沙，这是什么？红豆沙，红豆沙，红豆沙，对，耶。红豆，红豆，蒸熟弄成了这个糕。我不懂。嗯，你先吃，我给你拿个桃啊。你这个意思。 Eu não gosto desse negócio no meio. Eu não sei porque todas as sobremesas têm isso no meio. Esse negócio marrom, não gostei. Tudo tem gosto da mesma coisa. Esse arrozinho em cima. É arroz. Não, tô falando sério. Tem gosto de arroz, mas é arroz. Juro por Deus. Eles amam tanto arroz que eles botam arroz na sobremesa. Não, eu juro que isso é arroz. Pasma. É arroz. Arroz muito grudento. E não é doce. Também arroz em cima, com esse negócio no meio. Por que que só fazem isso? Eu não gosto. Ai, gente, não gostei de nada. Isso. Você quer comer? Ok. OK，自己吃。我不喜欢。不喜欢就不吃。对。我喜欢。这是让王伟吃。让王伟吃。让王伟吃。这个叫鱼皮花生。鱼皮脆皮花生。 花生，脆皮花生，耶，好吃，好吃。嗯，vocês estão aprendendo a falar mandarim comigo. Eu amei isso. Não quero parar de comer. Mm.